Oi gente, tudo bem? O vídeo de hoje é Maquia e Fala. Sim, gente, já tem muito tempo que eu não gravo Maquia e Fala, né? E eu quero até fazer um Maquia e Fala diferente aqui no canal. Esse, por exemplo, vai ser referente à maternidade. Quero fazer com temas, assuntos, sabe? A gente ficar focado em um assunto específico. Recebi algumas perguntas, gente, no Instagram, que já tem tempo, tá? Fui acumulando desde quando o Saulo nasceu até hoje. Aí eu juntei algumas aqui que eu achei umas perguntas diferentes e resolvi responder. Bom, pra começar, gente, eu quero pretendo gravar vídeo hoje, então vou fazer uma maquiagem leve, né? Já que eu tô em casa, vou gravar o vídeo mais tarde. Vou gravar esse agora, depois o outro, um pouquinho mais tarde. Os produtos que eu utilizar, gente, eu vou deixar na descrição, tá? Mas pra começar, eu quero usar a base da Vult, que é a base água. Normalmente, quando eu vou à prova d'água, né? Quando eu vou gravar vídeo, eu gosto de utilizar ele. Ou senão, o outro da Ruby Rose. Que no momento eu tô precisando até me atualizar com questão de. Nossa, eu passei pouca base, né? É porque é pouca mesmo, gente. Eu não passo muito, não. Que não vou aplicar no rosto todo, tá? É só pra esconder algumas olheiras que tiver, algumas marcações. Tá? Preciso até me atualizar a questão de maquiagem, gente. Atualizado com o pó aqui que eu tô utilizando. Que mais à frente, quando eu estiver utilizando ele, eu mostro pra vocês. Mas vamos lá começar com a primeira pergunta, ó. Sobre a barriga, já vi várias dizer que usa óleo e cremes várias vezes ao dia. Isso evita ter estrias na barriga? Durante a gravidez, no pré-natal, a médica me falou que vai muito de genética e também deveria ter os cuidados específicos para poder não ter estria na barriga. Eu não tive estria na barriga e usei o creme que aqui ela tá dizendo várias vezes ao dia, mas normalmente ela mandou utilizar 3 vezes ao dia, de manhã, de tarde e de noite. Teve um momento que eu cheguei a usar. É somente a noite, mas era mais com óleo. O óleo eu usava uma vez no dia, que eu não gosto de usar óleo corporal, tá? Gosto de usar creme. Então o óleo eu usava com menos frequência do que deveria. O creme chegou uma fase que minha barriga ficava. Eu acordava de madrugada, eu sentia que a barriga estava ressecada, eu passava creme. Então o creme já dormia ali comigo, né? No caso do meu lado, já especificamente para poder pegar com mais facilidade. Então, assim, ela ajuda sim a evitar estrias, mas isso depende muito da genética. Eu não tive estrias nenhuma, tá, gente? E também, algumas pessoas esquecem que depois que o bebê nasce, tem que continuar usando esse creme pelo menos uns 3 meses, mais ou menos. Ela tinha me explicado sobre isso, né? Que normalmente o bebê nasce, as pessoas não querem, né? As mulheres não acabam não cuidando da barriga e a estria aparece depois que o bebê nasce. Então, assim, se você está grávida, continue usando. Depois que o bebê nasce, também continue usando. Você deixa lá no banheiro. Daí que fica mais fácil, porque toda vez que você tomar banho, ou até no seu quarto mesmo, né? Quando você acordar de madrugada, assim, pra amamentar e outras coisas a mais, você aplicar na barriga. Outra pergunta que eu achei interessante, tá? Porque eu falei que são perguntas diferentes. Perdeu a amizade com a chegada de Saulo? Gente, durante a gravidez eu fiz amizade nova. E eu perdi essa amizade, não, mas a amizade sumiu, depois voltou assim, ó. Quando eu não sabia o sexo, gente, aí falava, ah, se for menina, fazer acontecer. Aí, quando descobriu que era menino, a amizade sumiu, tá? Com amizade nova e tal, tá? Ganhei muitas amizades novas durante a gravidez, que tenho até hoje comigo. E as minhas amizades antigas, gente, eu só perdi poucos amigos, continuaram tranquilamente do mesmo jeito. Hoje em dia, com uma adaptação diferente, porque a gente tem sala, exemplo, a gente, não é, a gente era mais de sair pra comer, se encontrar assim. E no, antes da quarentena, a sala tava menorzinho, né? Então a gente evitava esses tipos de. Sair assim, até porque pra sair com o bebê tem que ser em locais específicos. Então, eu tô mais falando do que me maquiando. Pra poder sair com o bebê tem que ser em lugar específico, onde atenda a necessidade dele, né? Tem um local pra gente poder atender ele e tal. E também, a partir de 6 meses que o bebê já tá comendo, já pode colocar ele sentado na cadeirinha. Fica mais fácil de você poder sair com ele. Então, as minhas amizades antigas não mudou nada. E sim, teve adaptação de, em vez de a gente sair pra comer, a gente trazer a comida até a gente. Então a gente se encontrava na casa dos nossos amigos e comia lá mesmo, convivia lá mesmo. Ou a gente aconteceu de a gente ir pra praia, só que a gente ia em um horário específico. Normalmente quando a gente vai pra praia mesmo, eu não sou muito de demorar em praia, né? Então assim, mas com um bebê você tem que ir em horários específicos. Na verdade com a gente também, né? Mas a gente acaba fazendo, não obedece isso. Então com o bebê vai em horário específico com nossos amigos que a gente foi. E ok, teve que voltar, né, por conta do bebê para não ficar muito tempo no sol. Então, assim, as minhas amizades antigas, a gente teve adaptação a Saulo, questão de fazer nossos encontros mais em casa, na nossa casa ou na casa deles mesmo. Sim, perde a amizade. Gente, se você perder a amizade de anos, porque você teve seu filho, isso aí não era amizade. Eu
Penso eu assim, né? Pelo amor de Jesus Cristo. Você vai ter um momento diferente no início, poder se adaptar. Quando a gente começou a sair, começou a quarentena, né? Que a gente começou a sair mais nós três para ver como é que ia funcionar com o bebê, né? Já que ele já tava sentado na cadeirinha, comendo e tal. Só que depois começou a quarentena, a gente não saiu mais. Então eu acho que vai ficando mais fácil isso para poder sair com o bebê, porque você já conhece, vê as necessidades e tal. Claro que o comportamento do bebê vai mudando, né? Ao decorrer que ele vai crescendo. Mas em questão de amizade, a gente se adapta, tá? Se você perder a amizade, pra mim tem alguma coisa errada. Elze, Referente ao parto e o cabelo na gravidez. Bom, ó, o cabelo na gravidez, gente, eu acho que o cabelo ficou lindo, maravilhoso, tá? Minha penteadeira está em andamento, quando finalizar eu mostro pra vocês, tá? Então, referente ao cabelo, eu achei que ele ficou mais bonito na gravidez, sim, até porque eu tava cuidando mais dele e tal. E depois eu descuidei, né? Como eu tinha falado pra vocês. E também meu cabelo eu cortei durante a gravidez, que isso ajudou muito. O cabelo se desenvolve bem melhor depois que corta. Onde o meu, acho que o meu eu pretendo cortar. Inclusive, gente, eu tô nos quinto dia déficit do Scala Caju, que foi o último vídeo que eu postei aí pra vocês, tá? Ele não peta no cabelo, pelo menos meu cabelo não pesou. Pode ser provavelmente devido à quantidade, porque quando a gente coloca uma quantidade a mais de creme no cabelo, ele vai pesar. Sim, tá? Então, muitas vezes o creme pesa no cabelo é por conta da quantidade que a gente coloca ou por conta do creme mesmo, né? Que ele realmente é pesado. Referente ao parto, a pergunta que se perguntou aqui é se doeu, né? Porque desde que eu falei, gente, eu senti que doeu, sim, mas não achei que foi essa dor que achei que eu ia morrer, né? Porque muitas meninas falam que parece que ia morrer, era dor da morte, eu não achei isso, achei que doeu, sim. Achei que o momento que mais doeu foi na hora de fazer a força. Porque assim eu fiquei, gente, a força que eu tô fazendo é que essa criança não tá saindo, não vai sair mais. Mas aí a médica falou pra mim que era pra eu gritar, e quando eu gritei, ele saiu. Então, assim, quem quiser saber mais detalhes, gente, vai assistir o relato do parto. Ficou engraçado e tá longo, né? Porque vídeo de maternidade é isso. São vídeos longos, é muita coisa pra gente conversar. A volta do corpo, roupa para amamentação. Gente, a volta do corpo, ele foi vindo ao decorrer dos meses, né? Foi passando, ele foi vindo. Naturalmente, eu não fui fazendo nada específico. Não fiz exercício, eu não sei o exercício vácuo, que eu vou deixar até na descrição aí o link da Karen Portela, onde ela explica um pouco mais. Mas se você for pesquisar, vai encontrar outras coisas, que é o tipo de exercício que eu faço, mas pra fechar a diástase. Minha diástase foi bem pequenininha, então não tinha cuidado muito. Em relação à volta ao corpo também, durante a gravidez, né? No pré-natal, eu fui conversando com a nutricionista referente a isso. Ela tinha falado a mim que eu tinha facilidade de voltar ao corpo normal. Explicou a mim um pouco mais sobre essa diástase em relação a mim. Então, assim, resumindo tudo, ela disse a mim que eu ia ser mais. Eu tenho facilidade de emagrecer, então ia ser mais fácil para mim de poder voltar ao corpo. E realmente eu senti isso. Assim, quando o Saulo já tava com 6 meses, eu já senti que já tava com o corpo ok. Existe um volume ali que eu falei pra vocês. Na barriga, que ele aparece mais vezes quando eu tô com alimentação inadequada, comendo massa, pão, comeu essas coisas, ele aparece ali, aí aumenta, mas se não fizer uma alimentação inadequada, ele fica ok. Então, assim, não é algo que me incomode, tá? Então, assim, é às vezes que aparece, mas realmente o corpo voltou. Roupa pra amamentação, eu falei sobre a amamentação, acho que eu não expliquei tanto sobre isso. Roupas assim de botão facilita também a amamentação. Roupas de modelo normal, que é só suspender a blusa, também facilita, que é meu favorito, tá? É usar a roupa no modelo normal, a blusa, e poder suspender, né? É soltar com a cinta embaixo, né? Que eu usei cinta. Pelo menos eu não gosto de a barriga exposta, então eu sempre usava a cinta. Na maioria das vezes eu usava mais cinta, gente, quando eu ia sair com o Saulo, tinha que me amamentar na rua, porque a cinta cobria minha barriga, né? Eu não usei a cinta com tanta frequência assim como algumas pessoas utilizam, tá? Então eu não sei nem dizer a você se fez muita diferença, porque eu não usava com tanta. Não usava diariamente, digamos assim. A pessoa deu uma parada na maquiagem, né? A maquiagem está bem simplesinha mesmo. Eu tô mais conversando do que me maquiando. Mas agora eu vou passar um lápis de olho. Mas voltando a falar. Então, assim, referente à roupa da amamentação, existem algumas roupas específicas. O sutiã específico também ajuda muito, então vale a pena. Vale a pena também você ter o dissolvente de amamentação pra você colocar no seio. Na hora que tá jorrando, na hora que tá amamentando, que normalmente um você tá mamando, o outro tá saindo e tal. Então pra você sair e poder usar dentro de casa também, porque a gente não sai com tanta frequência nessas fases iniciais. Vale a pena ter, sim, absorvente de amamentação. Uma coisa que eu fazia também em casa,
Eu utilizava absorvente sem aba, comprava absorvente sem aba do barato e colocava. Não sei nem se é uma técnica boa, mas sempre antes de você for amamentar, você tem que lavar seu seio, né? Pra poder colocar na boca da criança. Então eu utilizava, gente, casa, então assim eu conseguia. Também usava a fralda também, né? Que aí vai depender, né? Você vai intercalando no decorrer do dia, tem que ter momento que tem que deixar o seio livre, né? Sem nada ali, sem atrito, tomar sol também. Nessa época o sol chegava, batia sol aqui na minha cama, então eu conseguia tomar o sol no seio diretamente na minha cama mesmo. E a maquiagem parando. Então, assim, looks pra amamentação, as roupas normais que a gente utiliza no dia a dia, principalmente as camisetas, as regatas. Dá pra gente utilizar tranquilamente, né? Que no caso vai suspender as blusas de botão e algumas roupas específicas de amamentação. Eu não usei tanto. E também, gente, eu percebi que a gente se preocupa tanto com essa coisa de roupa pra amamentação, mas não é tanto não, porque eu me preocupava assim. Mas depois que eu comecei a amamentar a sala, eu vi que nem precisava tanto assim, né? Que as coisas que eu tinha mesmo dava pra utilizar. O uso da cinta ou da calça, eu já falei pra vocês que eu usei a cinta assim, comecei a usar. Quase quando o sol tava com um mês, depois lendo algumas informações eu deixaria para utilizar depois, né? Após 60 dias, mas aí você pode pesquisar aí na internet que você vai encontrar assuntos diversos e você conversar com a sua médica também referente a isso da cinta. E referente à calça, gente, as pessoas falavam, né, que não sei o que de calça, eu achei que não ia vestir, entrar na calça, mas quando eu tava com 15 dias, eu consegui entrar na calça normal, eu até fiquei surpresa, era a calça que eu usava na gravidez mesmo. Aí eu comecei a usar calças a partir dos 15 dias. Que eu só quando eu saía para levar a sala ao médico, porque eu utilizava calça. Outra pergunta que me fizeram também era referente a se eu sinto saudade da minha barriga, como foi? Não, eu não senti saudade. É a primeira vez que eu saí sem a barriga, gente, foi maravilhoso. Sem a barriga e sem sala no meu colo, nossa, uma sensação de liberdade tão grande. Não sinto falta da barriga. E lá, outra pergunta. Sua organização, seu corpo, como se sente? Bom, referente ao meu corpo, como eu falei pra vocês, eu me sinto bem com o meu corpo, tá? Quando o Saulo completou 6 meses, que foi em janeiro deste ano, então eu já tava me sentindo, eu fiquei surpresa, tá, gente? Eu perdi peso com facilidade. Eu acho que é normal, é porque assim, gente, cuidado, tá? Porque depende muito de cada pessoa, tava depois todo mundo achar que, mesmo jeito que foi comigo, vai ser com todas as mulheres. Não, isso vai de genética, isso vai da pessoa em si, tá? Conversa com o seu nutricionista, ela já tinha conversado comigo que eu ia ter essa facilidade. É assim, eu não fiquei trabalhando em cima disso de perder peso, mas a minha alimentação deu uma mudada na questão, disse que, como eu falei, né? Aveia, diz que a aveia contribui para emagrecer e eu consumi aveia com mais frequência nos primeiros meses que Saulo nasceu. Creio eu que também isso tem ajudado e também a amamentação ajuda a emagrecer, só que não é com todo mundo. Normalmente acho que é com a maioria, né? Quando eu tava com 15 dias que eu fui me pesar, tinha perdido 11 quilos, que é normal, né? Porque o bebê saiu, aí saiu a placenta e outras coisas mais líquidos que a gente vai liberando que tem ali dentro. Aí depois eu demorei de me pesar. Quando eu fui me pesar de novo, eu já tava com 6 meses e eu já tava com meu peso normal, onde eu tô até hoje. Então, assim, varia muito, vai de cada pessoa, tá? Então, assim, converse com a sua. Aí no seu pré-natal, conversa com a sua nutricionista sobre isso, se é uma coisa que você tem dúvida, eu tinha dúvida, então eu perguntei sobre isso. Se informe sobre a diástase, né? Que é pra poder fechar o abdômen e tal, porque a gente abre, né, durante a gravidez, né? Abre e depois, com o bebê sai, ele volta a fechar. Então tem alguns exercícios que não ajudam a fechar, abre mais ou deixa do jeito que está ali. Então, procurem se informar sobre isso que funciona, por isso que eu dei uma pausa. Mas também eu quero voltar a fazer yoga, então estou me organizando para poder voltar por agora. Gente, referente à organização, eu me sinto assim, me senti perdida no início, né? Como eu falei para vocês, eu tive ajuda aqui até os 2 meses com o Saulo. Depois só ficou eu e meu esposo continuou aqui, como eu falei pra vocês, até Saulo completar 4 meses, ele ficou esse tempo todo em casa, então ficou nós três aqui. Então com o tempo você vai se adaptando à nova realidade e vai conseguindo se organizar. Hoje eu já consigo me organizar, eu já até falei com vocês que parece que a gente não vai voltar a ser como era antes, mas a gente volta sim, depois de ser como era antes, que eu digo de organização, enxergar a vida, sei lá como eu posso explicar para vocês, que eu falei para vocês que eu me senti mais, que eu voltei a ser eu de novo, quando o Saulo já tava com 9 meses, porque ele disse que é uma fase que a gente tá se conhecendo como mulher, se conhecendo como mãe. Então a gente, o bebê nasceu, a gente teve a gestação do bebê na barriga, depois tem a gestação lá de fora da gente. Ser mãe, organizar nossa vida, mãe com nossas outras responsabilidades. Então, eu senti isso que durante esses 9 meses, após o Saulo nasceu,
né? Foi a fase de essa gestação de organização, de, digamos assim, aceitação de vida, englobar tudo isso, essa responsabilidade de ser mãe, as outras coisas do presente, na minha vida. Então, a organização em si, hoje em dia, eu já tô bem ok com isso, eu consigo me organizar, sei quais são as necessidades dele. Também tem que eles vão mudando de fase, né? Essa loja já tá andando, então é totalmente diferente, mas pega mais quando ele tá iniciando, quando tá aprendendo ali pra poder andar. Agora já tá na fase melhor, porque ele já sabe andar. E eles mudam com facilidade, então é a fase que vai sempre gerando outra fase, a gente tem que ficar mais atento, aí a gente vai se organizando em relação a isso. Enfim, gente, a organização a gente consegue ter, então eu me sinto bem ok agora, tá? Meses atrás não me sentia, tava um pouco perdida, até por isso que eu fiquei sumida aqui, porque tava organizando tudo pra poder voltar às minhas atividades, aí agora eu já sinto uma pessoa melhor em relação a essa organização. Já consigo analisar, saber quais são as necessidades deles, quais são as minhas necessidades, o que eu quero pra mim, o que eu quero pra eles, o que eu quero pra gente como família. Enfim, a gente vai se organizando com o tempo. Se eu tive alguns momentos difíceis, gente, como eu falei pra vocês, que o meu pós-parto, acho que o momento difícil foi em relação a mim mesma, né? Porque eu achei que o que pesou na minha maternidade fui eu mesma, porque eu tinha muito medo de pegar ele, eu tinha medo de cuidar dele, então eu fiquei chorosa, o meu mental, né, ficou abalado em questão de cansaço mental, responsabilidade, o medo, como eu já tinha compartilhado com vocês. Então pra mim foi um momento difícil foi nesse sentido, às vezes eu chorava do nada, né, minha esposa, o que foi, mãe? Eu falei, não sei, aí começava a chorar. Sei lá, enfim. Pra mim teve esses momentos difíceis assim, que não era 24 horas, né? Ficava oscilando, assim, ficava normal, daqui a pouco batia uma tristeza e nem sabia o porquê, mas faz parte, né, desse momento que passa. Cada mulher reage de uma forma, tá, gente? Pelo amor de Deus, eu vou achar que todo mundo age da mesma forma, não. Cada mulher reage de uma forma, outra se sente mais triste, outra nem tanto. Igual que pra mim pegou questão do mental, tem gente que pegou mais questão do cansaço físico, tem gente que pegou em outras coisas, tem gente que pegou tempos depois. Enfim, depende muito de cada pessoa. Então, pra mim, momentos difíceis foram esses. Reação do bebê, cólicas, quando começou a andar. Bom, o Saulo começou a andar agora com 1 ano e 3 dias. Tá? Que ele começou a andar, ele começou a dar os passinhos quando a gente, né, a gente tava isolado, meu esposo tava de Covid, então eu fiquei na casa dos meus pais. Antes da gente sair daqui, Saulo já tava dando os primeiros passinhos e começou a andar o resto lá na casa dos meus pais mesmo. Reações do bebê referente à coisa de cuidar da assim. Ele não teve cólica. Graças a Deus. Já aconteceu dele ter febre, mas foi mais febre em relação à vacina. Então, assim, não precisou levar para o hospital nem nada. Já foi que a gente levou no hospital aquela vez, quando ele estava com 9 dias sem necessidade. Mas depois ele não teve mais nada, graças a Deus. Sempre foi um bebê que não apresentou cólica, não apresentou nada que a gente tivesse uma preocupação, assim, né? Cuidado de ter que levar para a maternidade essas coisas, assim. Para maternidade, não posso. Tal, pediatria, enfim. E ele já teve febre, só que foi coisa que, dá um banho quase frio nele que resolve, e realmente funcionou. Deu banho quase frio nele, ou dando remédio funcionou, voltava ao normal na mesma hora. Então ele já teve febre em questão de vacinas, e também quando o dente estava nascendo. Reações também é quando o dente está nascendo também, ele fica com um comportamento diferente, às vezes quer mamar mais. Hoje em dia ele está na fase que ele está cada vez ele está diminuindo a amamentação, ele tem 1 ano ainda amamenta. Ele tá diminuindo por conta própria, já percebi já, ele tá diminuindo bastante. E em relação ao sono, influencia, que pode acordar mais vezes à madrugada. No caso, ele não tem muito hábito de acordar na madrugada, mas quando algo incomoda ele, ele tem o hábito de acordar, seja o dente ou outra coisa, acordar duas ou uma vez. Normalmente, quando o dente tá nascendo, eu já fico de olho, que eu sei que o comportamento dele vai mudar, que influencia até na alimentação, não querer comer tanto, como ele come com. Comer tanto assim, não comer a quantidade devida, ou nem querer comer, às vezes nem quer comer, só quer beber líquido e tal, né? Ele passou até alguns dias assim, 2 dias mais ou menos assim, não querendo comer muito, agora ele já tá voltando a comer mais. Hoje em dia, nessa fase que ele tá maiorzinho, é mais questão do dente que influencia mais no comportamento dele. Então, assim, em questão de reações, ele não teve muito, como eu falei pra vocês. Bom, o pó compacto, gente, que eu tô utilizando é o Max Love vegano. Comprei uma cor que eu acho que realmente ele tá um pouco escuro pra minha pele, então eu gosto de utilizar ele mais com tipo um blush.
Mas para poder, em algumas áreas específicas, a zona T, mais ou menos, eu acho que ele dá uma bronzeada, tá? Se eu gostei dele tanto, não, porque eu acho que ele esfarela, gente. Eu não gosto muito de pó assim, né? Eu gostava de utilizar um pó da Naturaline, só que a Naturaline saiu de linha. Estou procurando um pó específico. Eu usei, comprei esse daqui para testar e achei que ele não tem aquela proteção que o outro Naturaline tinha. Tô pensando em testar um do Paiô também, né? Que tem proteção, vitamina E. Esse daqui não é nesse sentido. E eu paguei nele R$ 14 quando eu comprei. Por último, gente, conselhos que você recebeu que deram certo ou não. Durante a gravidez, gente, a gente recebe mais comentários negativos, digamos assim, do que positivos. Por isso que eu disse a vocês que essas coisas que a gente recebe, eu vou passar o rímel agora, a gente tem que procurar ter o equilíbrio por conta própria. Então, eu olhava muita coisa na internet. Na internet você escolhe o que você quer ver, então eu conseguia ver as coisas com equilíbrio. E no pessoalmente as pessoas eram meio enlouquecidas, né? Faz com que começa a falar umas coisas que a pessoa fica pensando, ah, acho que melhor nem, não era nem pra estar grávida. Tô sendo sincero a vocês, né? As pessoas falam umas coisas que a pessoa fica assim, ah, meu Deus do céu, que é isso? Tem gente que é sem noção, fala umas coisas, a gente, a pessoa passou por isso, esquece alguns comentários que falam. Enfim, mas resumindo em relação ao conselho, que é o que eu tô falando, mas é porque mistura tudo, né? Então, assim, tinha algumas pessoas que veio conversar comigo referente, que eu gosto, né? Educação infantil, porque, assim, assuntos mais profundos para mim são conceitos, quando é coisa de fralda, enxoval também é, que tem gente que fala algumas coisas para ajudar, outros é mais para tocar o terror, né? Porque tem gente que, gente, até esqueci de falar, não tô aqui nem para romantizar, nem para tocar o terror. Eu contei e estou contando a minha experiência com a maternidade, porque a maternidade real, cada pessoa vive de um jeito, cada pessoa tem a sua realidade, porque às vezes as pessoas contam a sua realidade e a outra pessoa já acha que não é realidade, porque a realidade dela não é a mesma que a outra pessoa está falando. Então, assim, realidade, gente, é a realidade que a pessoa vive, cada pessoa tem sua realidade, né? A minha realidade com a maternidade é uma forma, a forma que eu lido com a maternidade é totalmente diferente do que a outra pessoa vai lidar também. Então, isso influencia o ponto de vista, a forma que a pessoa lida com aquilo, seja a maternidade ou não, coisas da vida, tá? No geral, assim, gente, cada pessoa lida de uma forma, cada pessoa tem as suas realidades, então a gente tem que. Tô falando isso porque às vezes eu vejo umas coisas da pessoa criticando a realidade da outra pessoa, sendo se a realidade daquela pessoa é aquela, a nossa vai ser outra, gente. Não precisa ficar criticando nem brigando com a outra pessoa por conta disso, não. Alguns conselhos deram certo, outros não. Outros conselhos eu não me sentia segura em fazer, então não fazia. Outros conselhos eu só me sentia segura em fazer em determinado momento, não naquele momento específico que a pessoa me deu. Às vezes a pessoa me dava um conselho, eu ia fazer, não me sentia segura. Falei, acho que agora não é o momento. Vamos esperar mais alguns dias ou alguns meses aí. Fazia mais à frente, sentia segura. Outros eu totalmente eliminava. Não fazia porque eu não me sentia segura em momento algum. E tem coisas que a gente tem que esperar um determinado momento mesmo pra fazer. Questão de alimentação mesmo, né? Saulo começou a comer com 6 meses, aí já a gente que falava assim, nossa, você foi muito paciente, com 4 meses já tava dando. Então, pra algumas pessoas queria que eu desse antes, mas eu segui normal e ele tem saúde, gente. Graças a Deus ele sempre teve saúde, então as coisas assim, fazendo da forma, digamos assim, que correta, digamos assim, funcionou pra ele, tá? Não precisei pular etapas. É que às vezes a gente tem que pular algumas etapas na maternidade em relação do cuidado com o bebê por conta de alguma necessidade específica e Saulo não teve essa questão. Gente, então é isso. Eu acabei a maquiagem, tá, gente? Porque eu fiquei mais falando do que me maquiando. Não vou passar batom, tá? Deixa eu passar o batom no vídeo. Agora eu vou resolver algumas coisas aqui em casa e mais tarde eu gravo outro vídeo, tá? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo de bate-papo. Respondi algumas perguntas, né? Dúvidas, só deixar aí nos comentários, tá? Pode contar quais assuntos vocês querem ver no outro Maquei Fala. Gente, eu tava com saudade de gravar esse tipo de vídeo, viu, gente? Eu até assisti o meu último vídeo lá do Maquei Fala. Ah, então é isso, gente. Lembrando, né, que a maternidade é isso. Cada pessoa com a sua realidade, tá? Eu contei a minha realidade, a forma que eu lido, a forma que você lida, tudo isso influencia na maternidade e no bebê, tá? Porque o nosso filho, gente, ele é reflexo dos pais, tá? Reflexo ali daquelas pessoas que ele convive no dia a dia, então vamos ficar mais atento a isso, né? Eu me preocupo muito com essas coisas de educação infantil, coisa da mente, psicologia, as coisas que me influenciam, que eu gosto de
me informar mais, tá? Então procure dar uma olhada nessas coisas também para você compreender mais o seu filho, o seu bebê e a si mesmo também, né? A gente se compreender para poder criar ele com mais amor, né? Com mais cuidado, com mais carinho, com mais compreensão às necessidades interiores dele, tá? Não só a necessidade externa, porque as pessoas falam muito, né? De roupa, de fralda, de brinquedo, blá, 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 mas tem a necessidade interior também. É uma das coisas que eu mais me preocupo do que a área externa. Então é a minha dica para você aí, tá? Nesse vídeo de hoje, você olhar mais profundo aí pro seu bebê, tá? A idade que seu filho tiver, você olhar mais profundo para ele e para você também, para você ver o que é reflexo que você está fazendo em relação a ele. Então é isso, gente. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Tchau.